Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo demonstrativo da Hardfest. Hoje o equipamento que nós recebemos após muitos pedidos é o Power Bank com ventosa. Ele é um equipamento extremamente útil para os dias modernos, onde todo mundo precisa de celular, todo mundo tem celular, seja para conversar, para WhatsApp, Waze, dispositivos de GPS, Facebook e tudo mais. A vantagem dele é que realmente você vai evitar de ficar sem bateria no seu celular. Ele é um power bank convencional, só que o grande diferencial dele realmente está no design e está no método de trabalhar. Então, como ele funciona? Eu tenho um exemplo aqui, esse é um iPhone 5C. Ele, além de iPhone, ele é compatível com praticamente todos os celulares modernos atuais, com os conectores Lightning do iPhone, serve também para o iPhone antigo 4S, serve para os dispositivos LG, Samsung, que trabalham com micro SD. Então, como funciona? Aqui nós temos o dispositivo, o Power Bank. Vou abrir ele para demonstrar para vocês. O Power Bank ele é bem fininho, leve, tem uma carga razoavelmente boa. Então, como funciona? Aqui dentro ele tem uma bateria interna, você vai ligar esse dispositivo na sua entrada USB ou adaptador de tomada e vai carregar a bateria interna desse equipamento. Quando vocês precisarem de... quando estiver acabando a bateria do seu celular, você não tiver com carregador ou não tiver próximo a um carregador nem nada, é somente você conectar o Power Bank direto no teu celular e ele vai passar a carga interna para o seu aparelho, ou seja, dando uma carga no seu celular. O grande diferencial desse Power Bank realmente é o sistema de ventosa. É sensacional. Os Power Banks convencionais você tem que deixar em cima da mesa tudo largado, solto, perde Power Bank porque é pequeno. Com esse sistema novo de ventosa, olha que bacana. Você trava aqui, ó, pronto. Tá resolvido, só fazer a conexão. E não cai, prende bem mesmo. Outra coisa bem legal é que, por exemplo, no caso do iPhone, o iPhone usa um conector específico, que é o Lightning. Se você tiver com um celular da Samsung, LG, ou a maioria dos Androids, eles usam um conector micro SD. Então olha que legal, ó. Você tira aqui, ó, conector micro SD. Então, se eu tivesse um Samsung, eu colocaria aqui, ó, e já conectaria no micro SD e já estaria carregando o meu celular. Sem cabos, né? Bem legal, né? Como o meu celular é um iPhone, ele vem junto o cabinho correto, né? Esse cabo você conecta aqui na USB do Power Bank. Óbvio que o Power Bank tem que estar com carga, né? E ele te dá essas três opções. Essa Lightning, que é a que me interessa para o meu iPhone 5 ou superior. A entrada do iPhone convencional antigo. E a entrada universal que praticamente todos os celulares atuais usam, que é a micro USB. Então, os Galaxies da vida, LG, Nokia, que utilizem esse conector, vão funcionar. Então, só demonstrando que o equipamento funciona mesmo. Ó, tô com o meu iPhone aqui. Coloquei a ventosa e vou conectar o conector Lightning nele. Ó, tá vendo? Começou a carregar. E ele já está passando a carga. Basta verificar. Está vendo o desenho aqui da carga? Está carregando perfeitamente meu iPhone 5. Vejam, não dá mensagem de cabo incompatível nem nada. Eu estou com um iPhone 5C com iOS atualizado até o presente momento. Tá? Então, ele é perfeito. Ah, para vocês carregarem ele, para carregar o seu Power Bank, o conector de força do Power Bank, ele está aqui na lateral, ó, micro. Então, o que você faz, ó? Se vocês tiverem um carregador da Samsung normal, você põe o carregador na tomada e conecta aquele que ele carrega, ou você faz isso, ó, você pega o cabo que ele tem, inverte, coloca esse cabo aqui, ó, e ele te dá uma saída USB. Aí essa saída USB você pode carregar em qualquer USB, pode ser na USB do seu notebook, do seu computador, ou se vocês tiverem um carregadorzinho de tomada USB, perfeito também, tá bom? Super prático, simples, perfeito para o uso e o melhor de tudo, bem barato. Verifiquem. Um abraço a todos.